Thank you.
Ah, minhas sinceras desculpas. Pensei que você fosse outro zumbi. É você o chefe Irons? Sim, eu mesmo. Quem seria você? Não. Não precisa contar. Não faz diferença. Você vai acabar igual a todos os outros. É a filha do prefeito. Eu deveria cuidar dela. Mas eu falhei, terrivelmente. Olhe pra ela. Ela era mesmo uma beleza. Sua pele beirava a perfeição. Mas logo vai putrificar e ela vai virar um zumbi assim como todos os outros. Deve haver algum jeito de impedir. De uma certa forma, existe. Ou você coloca uma bala em seu cérebro, ou você o decapita completamente. E pensar que taxidermia era o meu hobby. Porém, não mais. Por favor, eu gostaria de ficar sozinho agora. Calma! Eu não sou um zumbi! Está segura agora? Meu nome é Claire. Qual é o seu? Sherry. Você sabe onde seus pais estão? Os dois trabalham em uma fábrica química da Umbrella, nos arredores dessa cidade. A usina química? Então, o que você está fazendo aqui? Minha mãe me ligou e disse pra eu ir pra delegacia, porque era muito perigoso se eu ficasse em casa. Pelo que parece, ela provavelmente está certa. Mas aqui também é perigoso. É melhor você vir comigo. Mas tem alguma coisa lá fora, e eu não sei o que é. Mas eu vi que é muito maior que esses zumbis e está vindo atrás de mim. O que foi isso? Era disso que eu estava falando, ele está aqui! Sherry, espera!
Chefe? Thank you.